Eu trabalho aqui. E esse é o Lula Molusco, meu melhor amigo. Esse é uma mentira suja. Não, e falando em sujeira, eu vou lavar essas mãos sujas antes de trabalhar. Lula Molusco, seja um querido e fique de olho nele pra mim, tá bom? Olha, você é bem fofinho. Você falou fofinho? Pra trás, seus animais! Ele precisa de espaço pra ser precioso. Ei, não parecem gritos de quem tá gastando dinheiro aqui. Hã? A secagem correta das mãos é uma coisa tão importante quanto... Acho que fechou mais cedo hoje. Que coisa! Agora tenho mais tempo pra ajudar meu amigo fofo! O que em nome de Netuno está acontecendo aqui? É mesmo. O que é que tá acontecendo aqui? Então, toda essa confusão tem o seu nome. Como se atreve? Como é que isso foi parar? Tá bom, fui eu. Pra dar uma lição em todos vocês. Eu fiz um robô que devora pessoas que dizem... Pode me processar. Eu não quero te processar, Plankton. Eu só quero sair da sua invenção infernal. Então tá, né? Diga... Isso não. Eu queria dizer... Sem saída? Isso não parece ter muito a ver com a luva. Fufu, por favor, não me devore! Já sei! Vou tentar usar o tranquilizante poder da música. Que coisa! Isso não é uma festa, seu bobão! Então por que todo mundo vibrou quando eu cheguei? Porque com você, finalmente vamos alcançar a saída de emergência da ovuleira. Vamos tentar de novo, minha gente! Eu trouxe todo mundo pro mundo da luva de graça. Não tem de quê. O último a chegar na luva bate-bate é um ovo podre.